A justiça vale mesmo para todos? É verdade que ninguém está acima da lei? Será? Pois é, mais uma vez está ficando escancarado o sentimento de impunidade. E não estamos falando de nenhum político. É revoltante o julgamento do aluno Rodrigo Claro, que morreu num treinamento aquático do Corpo de Bombeiros. O resultado é, no mínimo, irônico. A tenente Isadora Ledur, acusada de ter provocado a morte, recebeu uma pena rigorosíssima da Justiça Militar. Pois é, foi condenada a 1 ano em regime aberto e não perderá o cargo e nem a patente. O Ministério Público queria que ela fosse enquadrada em crime de tortura, onde a pena pode chegar a 16 anos de prisão. O juiz Marcos Faleiros, da Justiça Militar, foi quem deu o voto de Minerva, porque o julgamento estava empatado em 2-2. O magistrado afirmou que não tinha prova de tortura, mas Rodrigo Claro morreu. Admitiu que os caldos dentro da lagoa, o juiz admitiu, foram excessivos, mas que o crime foi apenas de maus tratos. Só que Rodrigo Claro morreu. Há quase 5 anos, em novembro de 2016. No julgamento, o promotor disse que foi o castigo pessoal praticado pela tenente que provocou a morte do aluno. Já o advogado de defesa de Isadora Ledur, o prestigiado e caríssimo Ruendel Rolim, declarou que as técnicas usadas pela cliente eram para ensinar e não para torturar. Mas o comandante não tem que conhecer os limites do comandado? Mas uma verdade que não muda é que Rodrigo, o filho da dona Jane, está morto. Para a mãe, isso só tem um nome: impunidade. Não teve justiça. A gente não pode chamar isso de justiça. É uma piada de muito mau gosto, na verdade. Hoje eu entendo um pouco mais por que ela sempre falou para os alunos que para ela não existia justiça. O juiz deu o aval para que ela possa continuar praticando os crimes que ela vem cometendo ao longo dos anos. Quem será a próxima vítima? Quem será a próxima vítima nas mãos de Ledur? Pois é. E a pena para quem maltrata animais, isso mesmo, a pena para quem maltrata animais vai de 2 a 5 anos de prisão. Disseram que o ser humano, Rodrigo Claro, não foi torturado na água, mas ele está morto. Moral da história, o sentimento que fica é de indignação, porque infelizmente deram um caldo na justiça.